Hello to you all! Hoje eu vim ajudar você a falar o som do TH. O som do TH, para muito brasileiro, pode ser um nightmare, pode ser um enorme challenge, mas hoje você vai aprender que é possível falar o TH brincando. Quer ver? É só você falar assim. Isso! Toda vez que você quiser falar o som do TH, você brinca de falar assim. Quer ver? Thank you, that, this, those, bathroom, bath. Thank you! Isso! Vamos começar a falar assim que você não vai ter problema para falar o som do TH.